O meu destaque, vou aprofundar aqui algo que eu já falei ontem sobre esse duelo aí do, do Michel Temer com o Rodrigo Janô. O Michel Temer ele se inspirou no Nicolás Maduro. O ditador venezuelano perseguiu a procuradora-geral Luiz Ortega, enviando no sábado, 5 de agosto, tropas militares que cercaram a sede do Ministério Público, de onde ela fugiu com a ajuda de manifestantes sentada na garupa de uma moto. Luiz Ortega foi destituída do cargo pela Assembleia Nacional Constituinte, convocada por Maduro, porque ela ousou abrir um inquérito para apurar o caso Odebrecht. Pelo que se sabe até agora, o ditador recebeu 35 milhões de dólares do departamento de propinas da empreiteira durante a campanha de 2013, segundo a delação premiada de Euzenando de Azevedo, ex-executivo da Odebrecht para a Venezuela. Esse é o mesmo Euzenando que o Maduro indicou a Mônica Moura, segundo ela, a delação da Mônica Moura, para negociar outros pagamentos, além dos 11 milhões de dólares da campanha de reeleição de Hugo Chaves em 2012, que o Maduro entregou em pastas à mulher de João Santana. Já o Michel Temer, como a gente sabe, recebeu na garagem do Palácio do Jaburu um bandido notório, como ele mesmo passou a chamar Joesley Batista, conversou sobre crimes e indicou para ser o intermediário de ambos o ex-deputado Rodrigo Rocha Loures, que apareceu semanas depois correndo com aquela malinha de 500 mil reais de propina recebida da JBS. Aí, denunciado por Janot, o presidente, agora que conseguiu enterrar a denúncia, pediu a suspeição e o consequente impedimento do procurador-geral brasileiro. Ou seja, depois da compra supostamente legal de votos dos deputados, veio a perseguição, lamentavelmente legal, ao PGR, que o denunciou. Claro que a vista grossa do Janot, a gente volta e meia fala aqui, aos crimes petistas, e a falta de prova mais conclusiva da corrupção do Temer, dão essa margem política ao vitimismo judicial à moda lula, feito para emplacar manchetes e narrativas publicitárias. Mas, obviamente, o presidente tinha de ser investigado pelos atos cometidos. E o advogado do Temer, o Antônio Cláudio Maris, chegou ao cúmulo de alegar contra o Janot que abre a o protagonismo, o número excessivo de entrevistas, o número excessivo de palestras, aparições públicas, não está bem de acordo com a postura comedida, discreta, que se espera de um representante do Ministério Público Federal. Fecha Como se o maior aliado do Temer no STF, seu absolvedor no TSE, Gilmar Mendes, não fosse o exemplo vivo do excesso de entrevistas, palestras e aparições públicas, incluindo aquelas em que ataca o PGR. Só faltou Marisa exaltar a postura comedida e discreta de Gilmar e encontros com Temer fora da agenda do presidente, como o jantar de domingo, no qual, como apurou a Folha, o PMDBista expôs ao ministro sua estratégia para se contrapor a Janô. Olha, afetar a inocência, perseguindo seu denunciante, como fazem Maduro e Temer, com os respectivos procuradores gerais, claro que guardadas as suas proporções, é uma velha medida autoritária que cada um coloca em prática com a hipocrisia e a tropa que tem.